Murilo, um excelente jogo, jogo pegado aqui no Guará. A gente aprovou ele vencendo por 4, não gostaria de falar assim do resultado. Primeira fase, conquistando, sendo campeão da primeira fase do Amador. Então, nosso time tá bem. A gente tá jogando os pés no chão aí pra sempre conseguir sair com a vitória. Sempre não desesperar quando levamos um gol, sempre trabalhando a bola e conseguindo sempre fazer as vitórias e sempre a maioria de virada. Mas é isso aí, um correndo pelo outro, vamos longe aí buscar o título. E agora a próxima rodada, a provável folga, né? Já pensar também, porque já começa já a segunda fase aí do Amador. É, a gente tem umas três peças aí que tá lesionado, tentar recuperar todo mundo aí pra segunda fase vir completo de novo e ficar em primeiro de novo na segunda fase. Pode um excelente jogo aqui no Guará, Mite vencendo por 4. Não gostaria que você falasse aí sobre esse resultado e a primeira fase conquistando o título de campeão do Amador. Uma boa tarde a todos e na verdade foi 5-1, né, cara? 5-1, é. Você falou 4-1, né? Não quis dar o gol do Zóio, né? É. Não, foi um belíssimo jogo, né? Onde a nossa equipe saiu perdendo de 1-0 com uma falha minha ali, o campo meio cheio de buraco ali, acabou me enganando, né? Mas o time correu atrás e soube suportar 1-0 deles e conseguimos empatar aí com o Jason, virar com o Jason, fazer mais um com o Jason e mais outro com o Jason e outro com o Jason, né? E mais um com o Zóio agora, né? Então, tá de parabéns minha equipe, estamos em primeiro lugar agora, né? Somos campeão do primeiro turno e vamos em busca do segundo turno e fazer a mesma campanha. E agora a próxima rodada folga pro Vale, já também já no outro domingo daqui 15 dias começa a segunda fase aí, já reunir com a rapaziada, porque segunda fase aí a gente promete ser pegado. É, exatamente, os times, né, quem reforçou o time reforçou agora, quem não reforçou não reforça mais, né? E vamos caminhando a pegada aí pro segundo turno aí pra gente chegar em primeiro de novo e jogar os jogos das semifinais em casa. Obrigado, um excelente jogo, a Provale e Guará vencendo por 5. Eu gostaria de falar sobre esse resultado do jogo importante aí e a Provale conquistando o título de campeão do primeiro turno do Amador. Acho que é importante, Alencar, a gente manteve a mesma pegada, o mesmo desempenho de todos os jogos. A gente começou perdendo e colocou a cabeça no lugar e soube administrar bem a partida. Acho que é importante a gente sair com moral para o segundo turno e a gente somos campeões do primeiro turno. Mas não ganhamos nada, tem que continuar com o pé no chão, agradecer a Deus por tudo, mas tem muita coisa pela frente ainda. E agora a próxima rodada, folga, né, e já daqui 15 dias já tem, aí começa o segundo turno, com certeza, porque é jogo pegado, né? Vamos correr atrás de novo, vamos com a mesma pegada, acho que é importante classificar bem pra lá na frente, numa possível semifinal, a gente tá com a vantagem de decidir sempre em casa, lá embaixo, lá. Mas acho que a pegada é essa, o time está encaixado, o time está muito unido. Acho que estou vendo uma Provale muito diferente do que foi na Taça Paraná. Acho que um correndo pelo outro, um dando o sangue dentro de campo, eu acho que esse é o caminho. E esses 4 gols fersa aí para a Fernanda? Você viu? Iluminado. Você veio comigo para acompanhar, a gente veio conversando. Acho que agradecer a ela por estar sempre comigo e agradecer a Deus também por ter me abençoado no dia de hoje. Um excelente jogo, é a Provale ganhando 5-1 aqui no Distrito do Guará. Eu gostaria que falasse aí, a gente detalhe esse jogo aí, jogo pegado e primeiro turno, Provale conquistou aí o título de campeão. É, graças a Deus, né, nós comentamos antes de entrar em campo, né, que ia ser difícil jogar no campo deles, né, que eles iam vir empolgados e foi justamente o que aconteceu, né, eles já eram na empolgação, fizeram 1-0 em nós ali numa falha do bode, mas o time não sentiu o gol, né, e botou a bola no chão, trabalhou, todos os gols ali foi jogada trabalhada, né, felicidade do Jason aí, né, o nosso Valdir Bigode, né, fez 4 gols na partida, então, né, tem que dar mérito para um atleta. Sim. Desse, mas a jogada foi tudo trabalhada, né, de uma equipe muito qualificada, mas conversamos no vestiário, não ganhamos nada ainda. Mas estamos no caminho certo, se Deus quiser, vamos chegar lá. Vanderlei, também o que falar dessa peça importante que é o Jason, né? E também a gente, para fechar ali com chave de ouro, o último golzinho do Zóio. É, o Zóio é para coroar, né? A partida e o futebol que o Zóio joga, né? Não estava vindo nos primeiros jogos aí, mas graças a Deus ele voltou a gostar de jogar bola, né? Ele estava meio desanimado e voltou mais empolgado agora, né, pelo jeito que a gente vê. Então, coroou, né, a partidaça que ele fez.
Agora a próxima partida é folga, né? De daqui 15 dias já começa aí a segundo turno do Amador, porque com certeza jogos prometem, porque o jogo vai ser pegado agora. Ah, com certeza, né? O primeiro turno já fechamos aí em primeiro lugar, né? E domingo estamos de folga, né? Como diz a piazada, vamos secar lá os adversários. E no outro domingo já temos o Danúbio lá na Colônia.